No todo, são 7 milhões e 700 mil brasileiros que têm direito ao saque. Como esta na lista de sistemas, que com a carteira de trabalho na mão, conferiu as informações com o banco e fez os cálculos. Tem 10 mil reais para receber de oito contas inativas. Ela diz que o dinheiro vai chegar em boa hora. Diante da crise, algumas dívidas que eu adquiri, então vai ajudar muito. É, então, já tem destino certo, já para eu quitar algumas dívidas. Então, até para dormir vai ficar mais fácil. No próximo sábado, dia 8, 2.100 agências da Caixa vão estar abertas das 9 da manhã às 3 da tarde. E na segunda, terça e quarta-feiras da semana que vem, as agências vão abrir duas horas mais cedo. O valor disponível nesse mês de abril é de 11 bilhões de reais. De acordo com o presidente da Caixa Econômica Federal, cerca de 2 milhões e 300 mil trabalhadores vão receber automaticamente o crédito já no dia 8 de abril porque são clientes da caixa. Nós estamos falando de cerca de 7 milhões e meio de trabalhadores que têm direito agora nesta nessa nova fase do calendário, que são os nascidos em março, abril e maio. Então a Caixa, com uma preocupação de atender cada vez melhor o trabalhador, decidiu antecipar o calendário para o sábado, dando exclusividade de atendimento a esse trabalhador. Da nossa expectativa do valor total de algo em torno de 35 bilhões de a 36 bilhões de reais serão injetados na economia com esses valores do, da, das contas inativas.